Ajuste agora as cores e o som do seu equipamento. Reconheça uma fita Disney legítima. Verifique a marca Indelével na face superior. O selo da UBV na lombada. E o holograma com o Mickey Feiticeiro. Chegando agora em vídeo, Quasimodo passou sua vida inteira na Torre do Sino. Aqui ninguém quer ficar pra sempre encaiolado. Mas agora, com a ajuda de seus amigos, ele está passeando pela cidade e caindo na parra. Olha, um careca. Agora você pode ter o encanto e a aventura deste clássico Disney, o Corcunda de Notre Dame. Para você ter para sempre em vídeo, um lançamento Disney e abrir o vídeo. Se você se apaixonou por A Bela e a Fera e ficou deslumbrado com Cinderela, agora será levado para um mundo maravilhoso de aventura e romance. A moça com quem vou me casar? Não sei quem é. Uma camponesa, eu acho. Com A Bela Adormecida em vídeo. Como posso ser noiva de um príncipe? Eu teria de ser uma princesa. Abençoada por três fadas madrinhas. Surpresa, surpresa! Oh, querida! E amaldiçoada por uma bruxa. Antes do pôr do sol, no seu 16º aniversário, ela picará o dedo no fuso de uma roca e morrerá. Mas o que são 100 anos para quem ama de verdade? Não pode ser! Esta é uma fábula eterna, repleta de magia e encantamento. Ação contagiante. E tudo o que você ama em um clássico Disney. O Bata da Verdade vá certa ao destino. Que o mal caia e o bem triunfe. Não perca a sua chance de ter para sempre esta fábula encantadora. O clássico de Walt Disney, A Bela Adormecida. Eu adoro fins felizes. Novamente em vídeo para você. Agora você pode viver esta aventura quando quiser. Atrás deles, idiotas! Com os famosos personagens Disney, onde a ação e a diversão não param nunca. Não receiem, meus amigos. Esta será a minha maior atuação. Ele rouba dos ricos para dar aos pobres. Roubar? Que palavra feia, nós nunca roubamos. Só tomamos emprestado dos mais afortunados. Ele defende as crianças e os necessitados. Agora o pegamos! Vou em frente, não se preocupem comigo. Ele é Robin Hood, o nosso herói. Um herói? Você ouviu só? Fomos perdoados. Boa piada. Nós nem fomos presos ainda. Tem em casa Robin Hood, João Pequeno, Lady Marian, Sr. Chiu, Príncipe João, Xerife de Nottingham e toda a turma para se divertir a toda hora. Robin Hood, um clássico Disney que agora você pode ter para sempre. Oh, eu vou mostrar a ele quem usa a coroa. Thank you.
conhecer um mundo de encanto e alegria. Você vai se divertir com as brincadeiras e confusões do Ursinho Puff e seus amigos. Leitão, Cristóvão, Tigrão, Abel e todos os moradores do Grande Bosque. Eu espero que tenha dado nós nesses cordões. Claro que dei, o que são nós? Tigrão! São 6 historinhas muito engraçadas que chegam até você em 2 fitas de vídeo. Loucos por Balões e o Herói da Floresta. Puxa vida, eu espero que eles não demorem muito. As novas aventuras do Ursinho Puff, para você ter em casa e assistir quando quiser.